programa e não tem jeito melhor de terminar do que aqui no Café Vogue. Vocês já ouviram falar do Voguinho? Voguinho é uma tradição aqui, não é, Neiva? Uma tradição, porque nós aprendemos a fazer aqui, o voguinho antes de abrir o Café Vogue. Ah, é? Sim, foi assim. Então ele foi a grande inspiração. Ele foi a nossa inspiração, digamos que... Não, a gente botou o nome de Voguinho porque em homenagem ao café, né? Sim. Pra ter aquela coisa. Porque foi assim, a gente começou... Esse tipo de mini cachorrinho, assim, de mini coisa... eu e a minha sócia da época, a gente comeu em Londres. Essa coisinha assim que é abertinho, ele é abertinho, bom, diferente, né? Ele é abertinho, sabe, aquele pãozinho de delicatessen abertinho em cima, assim, né, do lado. E aí ficava tão bonitinha aquela coisa, a gente amou. E o tamanhinho, tudo perfeito. E realmente ele ficou perfeito, né? Delicado, pequenininho, bom, na medida. Exato. E agora a gente faz ele prensadinho pra quem gosta. Então ele só perde aquele formatinho, né? Ele redondo, prensado, mas fica maravilhoso, tá um show. Né? Fica muito. E esse pãozinho, Neiva, como é que vocês... Ele é especial? É uma delicatessen que faz. Então tu pode ele assim, ó, ele é... Eu acho que é um pãozinho tipo italiano, uma coisa assim que elas fazem. Que é uma coisa assim, não é maçudo, entende? Um pãozinho desse tamanhinho, crocantezinho. E tu abre ele assim pra fazer, ele não é aquele, sabe, não tem aquela massa dos nossos pães lá dentro. Ele é muito gostoso. Ele é maravilhoso. Muito bom mesmo. Comum não é suficiente, a gente finaliza com um quindim lindo. Né, Neiva? E esse teu quindim aqui também é maravilhoso. Olhem que bonito, gente. Esse quindim é maravilhoso. Olha aqui. Não, prova esse quindim que vai ver. Tem uma leve diferenciação. Agora que a moça que está fazendo para nós, que delícia. Ela faz com ovo orgânico e não sei mais o quê. Muito bom. Então é muito gostoso, né? É muito, muito bom mesmo. É muito bom. Mas fala do teu, que o teu também tá arrasando. O meu a gente chama de combo. A gente serve, tem aqui no cardápio, a gente serve ele, um chocolate quente ou gelado. Tá. Agora pro inverno é o quente, né? Um sanduichinho, com dois sanduichinhos, que fica, sabe, digamos assim, para acompanhar uma taçona desse tamanho de chocolate quente é perfeito, com só os sanduichinhos. Porque senão a gente não ia nem conseguir comer tudo isso. Neiva, e esse teu chocolate quente tem licor de menta, não? Esse aqui é com licor de menta, mas pode pedir sem licor. Pode pedir sem licor, tá? Eu, inclusive, assim, gosto de licor de menta, gosto muito de licor de menta em café, principalmente, né? O meu chocolate ele dá um sabor diferenciado, porque ele vai também limão raspado por cima, vai raspas de limão, então ele fica diferenciado. Até porque você usa um monte, né? Chocolate com menta, né? Com certeza. E fica maravilhoso. Então é uma questão de gosto. Quem não gosta, pega sem licor. Quem não quer com álcool, pega sem licor. E o pãozinho, sãozinho, assim. Só presuntinho, queijo. O pãozinho é assim, ó. Até vou tirar o palitinho pra nós vermos. A cenourinha, a gente corta na hora e faz, portanto, portanto é super saudável. A gente corta ela na hora e faz, não fica cortado, não fica... E um sanduichinho, presunto, queijo, né? E se quiser um requeijãozinho, mas é presunto e queijo, só. Uma delícia. Basiquinho e bom, gostoso. Pois é. Você ficou com vontade de comer? Não precisa ficar com vontade, vem passar vontade aqui, né, Neiva? No Café Vogue, com 2 endereços, que são, Neiva, no Shopping Total é no segundo piso, fora da praça de alimentação, o lado contrário da praça. A praça vai para um lado, você vem para o outro. A praça de alimentação é muita bagunça. Meus colegas de shopping que não tem bola, mas... Muita gritaria, não é? Exatamente, vamos para o lado tranquilo, charmoso, gostoso. E no Praia de Belas é no 3º piso também. Só tem 2 lá em cima, um em cada ponta. O meu é da ponta, que tem outras lojas, que tem, né, digamos, academia na frente. Sim. Né? O lado contrário dos cinemas, porque o lado do cinema tem um e o nosso é o lado contrário, né? Então, tudo tem a mesma coisa, tá? Esperamos lá. É isso aí. Também. Semana que vem, então, a gente se vê direto aqui do Café Vogue, né, Neiva? Até semana que vem. Até lá.